Do you feel the vibes? Show you how to love again. Hoje o clima tá blue, house alugada, dente do bom e as donas sanhadas. Hoje o clima tá blue. Salve família, trazemos um vídeo pra vocês no canal aqui. Espero que vocês gostem desse vídeo. Deixa aquele like bolado. Quem não é inscrito no canal, se inscreve no canal. Mano, só falta dois inscritos pra bater a meta de 50 inscritos. Bater essa meta de 50 inscritos, mano. Trago dois vídeos pra você no mesmo dia. Bota no comentário aí qual caminhão que eu trago pra vocês, que diz bater a meta. Tô trazendo esse caminhão pra vocês. A Scania Scania 114, eu acho, né? Carregado de madeira. Estou vendo aí. Destino Goiânia. Tá pertinho, mas mano, se inscreve no canal. Mas deixa aquele like bolado mesmo. Pra quem não é inscrito, se inscreve e compartilha com seus amigos. Tamo junto, família. Vamos que vamos. Na próxima atualização do jogo vai vir nova cidade, vai vir carga nova, vai vir novo caminhão. Eu não sei qual o caminhão que vai vir, mas que eu vejo nos vídeos do canal que eu sou inscrito, o caminhão é top. Quando essa atualização sair, eu trago pra vocês também aqui no canal também. Trago o caminhão também, nova cidade tá vindo também. Tamo junto, família, vamos que vamos pra viagem. Mano, se bater aquela meta de 50 inscritos, vou bater aquela meta de 50 inscritos. Se bater essa meta de 100 inscritos, vou bater a meta de 100 inscritos no canal. Se bater essa meta de 100 inscritos agora, de hoje pra amanhã, mano, trago 4 vídeos pra vocês na segunda-feira. 4 vídeos pra vocês, novidade, nova carga. Qual caminhão que eu trago pra vocês? Qual caminhão que eu trago pra vocês? O novo jogo que vocês quiserem. Mas comenta, mano, aí no vídeo. Deixa aquele like bolado, se inscreve no canal. Tamo junto.
Chegamos, família, que espero que vocês deixem aquele like, se inscrevam no canal. Tamo junto, família.